I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out, over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react. Eu hoje vim fazer uma pescariazinha de barranco, de traíra, do jeito que todo mundo gosta. Pra mim a melhor pescaria de todas é essa aqui, não tenho o que falar. É onde eu comecei a pescar e é o que eu mais gosto de pescar, é a traíra. Não tem jeito. E hoje vou fazer uma pescaria com vocês aí de rubber jig, tá? Esse aqui é o rubber jig da Yara, uma isca nova que a Yara tá botando no mercado. E junto com ela, vocês podem ver a isca soft aí, o crayfish, né? É uma lagosta, né? Um lagostim. E aqui o rubber jig na montagem, rubber jig com anti-enrosco. Beleza? Então vai ser uma pescaria com esse material, tá bom? Quem quiser esse material, na Universo Fishing já tem. É só entrar em contato com o Universo Fishing. Aqui na descrição do vídeo tem os contatos. É só mandar um WhatsApp pra eles que eles arrumam isso aí pra vocês, tá bom? Tem a bolsa aqui também, novidade. Acompanha o vídeo aí que vocês vão ver tudo. Bueno, um grande abraço a todo mundo. Obrigado por todo mundo que está acompanhando o canal. Estamos batendo aí a casa dos 37 mil inscritos. Pescaria da Amazônia foi um sucesso. Vocês já estão vendo os vídeos aí. Quem não viu, dá uma olhada aí. E é isso aí, beleza? Um grande abraço a todo mundo e valeu. Galera, vou dar uma trocada de cor aqui, ó. Tentar uma cor mais escura. Vermelho. Tô com o rubber jig preto com azul. Tive um ataque com o verde limão, mas não bateu mais. Vou tentar fazer uma combinação do vermelho, deixar ele mais escuro. Vamos ver se dá algum resultado. Vocês vão ver que aqui, ó, tem uma saliência que é para justamente prender a isca soft. Então você vai vir aqui, ó, na cabeça do anzol, né, na cabeça da isca, vai introduzindo até uns dois terços da isca, é só sair, levar pra frente e tá escadinho aí, ó. Daí, só ajeitar aqui, ó, tá aí, ó, beleza? Vamos ver se assim a gente consegue pegar um peixinho aí pra mostrar pra vocês. Aí, galera. Aí. Aí. Aí, ó. Sabia que ia entrar, rapaz. Ela tinha vindo uma vez. Na segunda ela não aguentou. Me ajuda que eu te ajudo, vai. Aí. Olha aí, ó. Pequenininha, mas deu com tudo no rubber jig. Olha que legal aí, ó. Como é que fica a montagem. O peixe bateu bem na isca. Bateu bem na isca. Show de bola, né? Vamos tirar a isca aqui, ó. Não vamos facilitar, né, galera? Cuidar, né? Muito fácil ter acidente com traíra. Então, vamos tirar aqui, ó. Aí, ó. Tá aí o rubber jig. Falei, ó. Troquei a cor. Deu resultado aí, ó. Show de bola. Vamos lá. Vamos soltar a bichinha. Ó, galera. Essa bolsa aqui que eu tô usando é a bolsa da Yara. A nova bolsa aí que eles estão mandando no mercado. Vocês podem ver que tá bem prático pra usar. Gostei bastante. Vamos lá. Vamos fazer a soltura da bichinha aí, ó. Vou embora. Vamos lá. Vamos atrás demais aí, ó. Então, galera, como eu falei, ó, bolsinha da Yara. Aonde vocês encontram o produto Yara, certamente vai ter essa bolsa também. Bolsinha de ombro. Cabe bastante coisa aí. Beleza? Vamos lá. Vamos atrás demais.
Ah. E boa, hein? E bota boa. E bota traíra boa. E bota traíra boa. Ai, meu caramba. Vocês viram o tamanho dessa traíra? Rapaz do céu. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. As marcas de dente no chumbo. Rapaz, bota grande essa traíra. Olha o líder, ó. Caramba. Nossa, galera. Ixi Maria, hein? Eu apanhei pra trazer ela pra cima, cara. Bota graúda. Tá na boca, tá na boca, tá na boca, tá na boca, tá na boca. Monstra. Agora eu fiz gay. Minha querida galera, essa foi bruta. Aí, ó, olha só, agora eu vi vantagem. Calma, querida, não se machuca. Linda traíra, olha só, galera, botou o rubber jig na boca. Elas estão errando bastante, galera, mordendo só no tail, só na isca soft, e estão errando o anzol. Essa aqui acertou o anzol. Consegui fisgar. Calma, tu vai só se machucar assim. Pegou no céu da boca, ó. Olha aí, ó. Tive que arrancar ela mesmo, senão não ia sair. Rapaz, que porrada. Olha aí, ó. Vou mandar pra vida aqui. Perdi umas muito grandes. Vamos lá. Atrás demais. É, eu tirei ela rápido da água, galera, porque eu já perdi muitas hoje. Muitas na briga. Elas são grandes aqui. E se você não forçar mesmo, ela se bate e solta muito fácil. Na boca. Edu! Não vou perder essa. Quando tu tá no desespero, que tu não tá mais acertando as batidas, tu não quer perder o peixe de jeito nenhum. Rapaz, aqui é tronco, hein? Não adianta falar aí nos comentários aí, não, que eu tirei rápido e não sei o quê, meu irmão. Só estando na pescaria pra saber como é que o peixe tá comportando. Rapaz do céu, que chapuletada. Bateu duas vezes. Isso aí, vamos tirar a última. Fim do dia. Aí, ó. Só com um rabinho e pegou. Que dia, senhores, que dia. Olha aí, ó. Que bela chulapa. Vai, garota. Vai. Embora. Agora é traíra. Ah, maledeta. Agora era traíra. Ai, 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 cara. Olha aí, rapaz do céu, essa eu não vou perder. Aí, ó, mais uma. Vai,
Bora. Aí é canhão, né? 17 libras. Dura que é um pau de cabo de vassoura. Vocês viram, né? Ela bota na boca. Não precisa fisgar na hora. Deixa ela levar. Quando tiver no lugar certo, você bate. Bateu. Tá com a isca na boca. Tá com a isca na boca. Bela traíra. Ah, perdi de novo, ó. Por isso que não dá pra brincar. Não dá, tem que tirar o peixe, tem que arrancar o peixe da água. Fui tentar essa, segurar ela um pouquinho na água para ela brigar, perde o peixe. A isca é volumosa, às vezes não encaixa bem na boca. Aí, ó, perdi. Bobeira. Se tivesse tentado tirar, quem sabe tinha conseguido. Opa, bateu. Tá com ela na boca. Tá com a isca na boca. Tá com a isca na boca. É bom peixe. Caralho, traíra grande. Traíra grande. É, cavala. Essa tá mais bem fisgada, dá pra cansar ela. Olha que linda a traíra. Vem, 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 vem. Aê. Que lefa. Que lefa. Linda traíra. Olha aí, ó. Mais uma. Que linda traíra, olha só. Olha como é que ferrou. Ela tava com a isca na boca. Ela tava com a isca na boca, eu vim trazendo ela, ó, só no beicinho, ó. Olha só. Saiu. Olha aí, ó. Que linda traíra. Traíra dos seus. Vamos lá. Mais ou menos. 22. 45 por aí. Linda, linda, linda traíra. Bora. Show, galera. Vamos lá. Ó, na mesma isca. Já tá sem uma pata. Mas mesmo assim, pegou. Vamos lá. Vamos atrás demais. Ó, galera, arremessa, deixa tocar no fundo, pequenos toquinhos, só levantando a isca do fundo, tirando isso aqui, ó, do fundo, bem pouco, é o suficiente, quase arrastando. Vocês vão sentir a traíra bater, normalmente é bom até esperar, deixa ela levar um pouco a isca, e depois, quando tiver com a linha bem esticada, aí chasquear. É isso aí, gurizada. Finalizando, uma pescaria bem bacana aí, bem produtiva, muita ação. O peixe estava custando a entrar, estava com a vara 14 libras. Isso é uma dica para vocês, eu gosto de usar a vara mais leve, mas estava perdendo muita fisgada no fundo. A isca é volumosa, a isca tem um certo peso, e isso já é mais difícil de levantar o peixe. Uma 14 libras, então troquei, botei a 17 libras, já aumentou a eficiência. A gente usou hoje essa isca aqui, que é um rubber jig da Yara, e eu utilizei aqui como tail as iscas soft da Yara também. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa aqui que eu estou usando é o crayfish, tá bom? Vem nessa embalagem de 5 unidades, ok? 10 centímetros em várias cores. Uma isca com sal e essência. Vocês encontram na Universo Fishing. Já possui lá. Tá? Tem várias cores aqui, ó. E tem também o Paddle Shed. Que também é uma isca soft. Pode utilizar com, também aqui com um trailer. Ou também somente com anzol, né? Outra isca soft aí para pesca de traíra, black bass, tucunaré. Beleza, galera? Todo esse material vocês encontram lá no Universo Fishing. Material bem bacana para uma pescaria de fundo de traíra ou de black bass, tá? Legal que quando... Hoje não é o dia, hoje está um dia bom, mas com uma inversão térmica, o peixe tende a afundar, e com esse tipo de isca aqui você consegue buscar ele lá no fundo e garantir eficiência numa pescaria. Beleza?
Já mostrei a montagem para vocês, vocês já viram em outro momento. Estou utilizando também essa bolsa de ombro, também da Yara. A Yara está trazendo esse produto agora para vocês. Vocês encontram aí as melhores lojas do Brasil que fornecem material Yara, tá bom? Uma bolsa bem interessante, gostei. Não cansa, bom acabamento, não aperta, show de bola. Beleza, galera? No mais, esse alicate aqui vai aparecer um unboxing para vocês em breve aí. Tudo material que veio da Banggood nessa última remessa para mim. É, vocês sabem, eu gosto de receber esse tipo de material para mostrar para vocês realmente. Tem algumas coisas boas lá na China que dá para adquirir. E muita coisa vem para cá para ser revendida e é material legal. Esse bug que vocês viram na pescaria aí também. Tudo eu vou deixar link aí embaixo, tá bom? Me comprometo sempre com a Banggood a deixar os links aí. Boga bom, eu achei ele um pouco grande, o que é bom para pesca desembarcada, assim. Que é bom para buscar o peixe e tal, mas é um pouquinho grande, não é bem o meu tipo de boga, mas eu achei ele muito bem acabado e é leve porque é de alumínio. Bem bacana. Beleza? No mais, eu acho que era isso. Óculosinho também, lá da Banggood. Beleza? Se inscreve aí no canal se você não é inscrito. Pescaria de traíra de barranco, que é algo que vocês mais gostam e eu também gosto muito. Tirei o dia hoje para dar uma brincada com as bichinhas. Beleza? Obrigado, até mais e tchau, tchau.